isto é, pá, isto é um bebê, meu. É um bebê, isso mesmo. What is love? Hoje é do aço e do stance. Bem-vindos aqui a mais um vídeo. Para introdução, vamos andar no quê? Vamos andar num Golf GTI. Isto é um Mach 5, não é? Sim, Mach 5. Com aço e stance. Vocês já estão a achar estranho que eu estou sempre a dizer que não trago carros do stance, que isto é um canal do aço. Mas este tem stance e aço. E atenção, eu gosto de stance. Não gosto é para mim. Eu gosto mesmo é andar a escacar a pedra. Este gajo juntou as duas coisas, então pá, temos o melhor dos mundos. Vocês gostam de stance, vocês gostam de aço, hoje temos as duas coisas. Vá, fiquem por aí, subscrevam, partilhem, que aqui o amigo Tiago foi ele que fez tudo e já vai dizer como, quando, onde, porquê e para quê e por quem e essas coisas todas. Vá, fiquem por aí e vamos dar. Vamos dar descargas no GTI. Bem-vindos a mais um vídeo. O homem já teve aqui que trocar aqui o cenário. Já estava a ficar com um bocado de calor. Faz calor e eu estou aqui a assar com esta p. Queres tirar? Se calhar vou tirar, vou. Carrega assim. Descarrega durante o inverno. Não, já está. Mas aí com a suete vais fritar, vais. E aqui as chaves do BMW. Está melhor. Estás? Estás mais confortável no teu próprio carro? Vamos lá, amigo Tiago, diz-me o que é que isto tem. Oh, já diz olá às pessoas, não tenhas vergonha, vá, perdi a vergonha. Olá pessoal do YouTube, como é que estão? Como é que estão? Diz-me uma coisa, isto é um Mach 5 de que ano? Qual é o ano do... É 2005, do mês 11. Isto é 2000, quantos cavalos stock? Stock tem 200 cavalos. 200 cavalos, já tem brita. Já tem um cheirinho na eletrónica. É. Tu quiseste foi mais um... Mais um cheirinho, mais para ele ficar... Um cheirinho. Olha, e tu de estética, não gostavas dele ou quiseste-o modificar para ficar só à tua maneira? What is love? Epá, eu comprei o carro, fui ao Norte buscá-lo, eu cheguei lá e o carro já não tinha agentes de origem. E assim, epá, já nem parece um GTI. Já estamos a começar. Um GTI sem rodas GTI. Tinha uma cinza prata que era a cor original do carro. Ah, este carro não é? Já vamos a essa era parte. Cinza prata. Já vamos a essa parte. Pá, trazia umas horríveis. Eu vou dizer, eram umas Bootsy, os meus amigos vão gozar comigo. Já, eram umas Bootsy. Aqui assentavam mal. Bué da mal no GTI. E então, pá, estava um bocado a cegueira de comprar um GTI. Foi já este. Mesmo GTI, GTI. GTI. O carro estava e está. Pá, bem, bem estimado, o rapaz estimava bem o carro, o carro está, como vês, está tudo direitinho. E tu também, o carro está imaculado. Pá, trouxe, vamos para baixo, bora, comprei o carro, ao fim de uma semana já tinha rodas. Troquei estas logo... estas não, já? Não, ainda eram outras? Tinha outros tipos de rodas, mas a BLQ. E ao fim de dois meses já tinha suspensão a ar. Então vamos lá, começaste porquê? Suspensão a ar? Rodas, as BLQ, espatei logo suspensão a ar. Que é esta suspensão, este sistema. Ficou como montei na altura, ficou até hoje, nunca tive problemas para estar a refazer nada.
Pois é, malta, este gajo é o que faz tudo. Foste tu que montaste a suspensão, foste tu que montaste tudo. A suspensão é essa. Está uma curiosidade que se calhar muitos de vocês já sabiam, eu não sabia que dava para colocar isto assim, sem roubar o pneu suplente, sem roubar muito espaço na mala que o homem pôs o tampo, o material escondido debaixo do tampo, à volta da roda suplente, a bilha mais chegada aos bancos, pá, não te rouba ali quase nada. E se tiveres um furo, não ficas a piar. Troca a roda na hora, sem ter que desmanchar nada, só levantar o tampo, desapertar a roda, está lá as ferramentas todas de origem. Foi um dos teus requisitos. Teve que ter roda mesmo. Concordo. És cá dos meus, não sou nada apologista, mesmo até de carros novos, carros que não trazem rodas. Roda é roda. Não venha cá com o produto zinc, isso não. Olha, depois, e esta pintura? Estavas-me a dizer que ele era cinzento? Era cinza-prata. E tu gostavas desta cor? Foi calhou? Epá, eu sempre gostei dos vermelhos, é a minha cor preferida, os vermelhos, e então, depois de fazer algumas 4 ou 5 lamelas de cor, cheguei a esta cor. Muita gente pergunta-me qual é que é a cor, o carro é qual é que é a cor. É um vermelho alaranjado. É artesanal a cor. É um meio. Pronto, é um meio. Por isso é que a malta pergunta, ah, qual é o código da cor? Epá, não tem. A cor tem um toquezinho que... Muitas tentativas de pintar agora lama, mas ficou naquela lamela, que querias. Ficou naquilo que queria. Naquilo que querias, ainda a nível de estética, o que é que ele tem mais? Pá, além de. Tem o alerão. Já tem o alerão em carbono. Carbon, tem um lip frontal da Macton Design. Uhum. De resto, depois é contraste aqui os espelhos pintados de preto, que queria pôr ainda em carbono, também existe para este carro. Quando dizer que o alerão e tal? Os pilares também em carbono, queria pôr, e também existe a grelha do meio em carbono, está tudo a preto, mas quer vir futuramente pôr a carbono. Só que os carbonos são muito caros para andar e a destruir nas quadradas à frente. É um bocado caro. Olha, eu notei de fora, aliás, estou a notar agora a travagem, e nota-se de fora que raio de discos e maxilas é que isto tem, meu? Isto é grande para caralho, meu! Ainda há quem ponha maior, mas depois. São mesmo grandes. São grandes. Que travagem é que tens nisto? Isto tem 333mm, os discos são Mercedes, da ML, as bombas são Porsche Cayenne. Foi montado por mim, a alteração foi feita, não é assim muito difícil de fazer. Mas conseguiste lá metê-los. Consegui fazer, pus logo também malhas de aço, aproveitei logo os malhas de aço da L. Às 4 horas. Puxou ainda à frente, porque atrás tenho ideias de pôr a travagem do Ciroco R, que já é ventilado e maior. Mas pá, o carro já trava mais qualquer anda neste momento, basicamente. Olha, e esta suspensão a nível de curvar, o que é que tens a dizer disto? És um gajo curva? É pá, eu abuso com o carro, faço várias vezes ali a serra. E gostas desta suspensão para curva? A suspensão em si é porreira, é assim. Claro que este sistema é porreiro, mas há melhores. A minha gestão é a gestão toda mecânica das primeiras gestões que começaram a aparecer. Hoje em dia já existem gestões digitais que o comportamento de curva fica tão bom ou melhor que coilovers. Até se agarra fixe. Estou a notar é que os teus pneus perdem aqui um bocado de tração. Será que isto tem jarda a mais ou para o pneu de qualidade a menos? Acho que é mesmo isso. Também eles são muito pequeninos, muito baixinhos. Influencia bastante. E é assim, os pneus também, destas medidas que a gente usa na malta do Stance, não se pode pedir pneus de marcas top. Porque qualquer mudança que pise, o controle vai sempre ali a piscar. Não, ele também mexe bem, mas... Ele anda bem. Mas notei ali, por exemplo, ali a pisar a curvar, se carregasses um bocado mais ali, Estes motores TFSI têm muita baixa também. Quais são os pneus que tens? Eu tenho os pneus Nankão, os NS20. Até não são tão bons, não. Epá, eu abuso com o carro e nunca tive qualquer... Se bem que a gente estamos a andar naquele típico alcatrão de margem sul, não é? Sim. aquele alcatrão a cheirar a cimento. Mas podes abusar que ele... Ele agarra-se. Claro que isto pode melhorar. O carro sai bem. Mas para o que eu uso do carro, está bom. Já tens aqui uns perlimpimpins. Já tenho aqui downpipe também de... Então o que é que tens mecânica? Tenho um filtro de ar. O
filtro de... Aquela puxada de ar ali e à frente. E o filtro fica... Não, o filtro fica na tampa original. Na tampa original, que a puxada é que vai é um lá filtro, à frente, é? Um filtro KPN, aqueles, pronto, de rede mais baixinho. Ok, vai a puxada lá à frente. Puxa melhor ali o ar, aquilo tem mais volume ali. É tipo as pás dos cups. É tipo a pá do cup, pronto. Tem downpipe 76, eletrónica MB Power, é só o que tem. Está estimada à volta dos 265 cavalos, 170 cavalos mais ou menos. Nunca cheguei a levar a banco. A linha qual é que tens? A linha é toda original. Tens duas panelas. Tens só o downpipe e a linha original até à final também é original. Tudo original. Tens duas panelas. Pá, e mesmo assim tens desbalagens. Eu não quero imaginar isto direto, meu. Pois. Isto direto. Bem, isto dá com cada tiro. Eu não quero imaginar isto direto, meu. Nunca arrebentaste nenhuma panela de origem? Não, por acaso não. Não. Olha, aquelas que costumam abrir assim, tipo pois. Flor. Estou à espera disso, que é para ver se passa o resto da linha. Para ter uma motivação de, olha, tens que fazer agora a linha, porque já arrebentaste com a panela. Mas isto aguenta-se. Estás já à espera daquele pá final. Tá, o pá final. Já. Não, o carro sai bem, não. Se fosse DSG ainda assim é melhor. É pá, eu gosto de manual. Eu também gosto de DSG, mas eu gosto de manual. Em termos de condução, gosto bastante da manual, mas em termos de performance a DSG consegue ser melhor. Sim, DSG, é o futuro, é mais moderno. Mas a belazinha da caixa manual. É aquela essência de... Olha, diz-me mais, o que é que tens aqui mais assim, a nível de interior? Vejo que gostas disto stock? Está stock. Tem só o rádiozinho com televisão, tens aqui o... A gestão. Digamos, a gestão da suspensão. Tu consegues regular esta suspensão cá dentro e com sim, o comando? Sim, tenho um comando, okay. Que consigo regular a altura fora do carro. Portanto, a malta, se quiser montar suspensão desta ou alguma alteração a nível estética... Podes ir falar comigo que... Tens algum Facebook que a gente possa pôr na descrição? Tenho uma página onde faço os trabalhos, que é Stunt Performance, depois ele põe lá nos links, se preciso. Mandas-me isso para a malta, se quiseres. Para a malta que gosta deste tipo de suspensão, este tipo de estética mais personalizada, digamos assim, que até a tinta é feita à cor, à escolha do freguês, o homem trata disso. A nível da suspensão, tu queres ficar assim, queres fazer mais alguma alteração ou estética, o que é que estás a pensar? O que é que tens aí em mente? Então, para melhorar a suspensão, quer pôr a subir independente a gestão, sim, por roda, ou seja, posso só subir uma roda cada vez, como quiser, controlar a pressão só de uma bolsa, porque eu só consigo controlar ao eixo, à frente ou atrás. Ok, e eu ao mudar... Queres meter cada um independente? Independente, isso vai melhorar o comportamento em curva. Vai corrigindo a falta de ar na bolsa, peso que ponhas a mais no carro, o carro vai subir, tem uns sensores em cada eixo. Faz isso automático? Automaticamente. Brutal. Muito parecido já às Audis e aos BMWs que trazem de origem. Uhum. Sentas no carro, às vezes ouves o compressor dos BMWs a ajustar. A nova versão da Airlift faz. Olha, diz-me uma coisa, o mapa estavas-me a dizer que foi feito por EMB Power. Sim. Posso-lhe dar ginja? Pode, dá. A nossa EMB Power posto aquilo a piscar para trocares de mudança. É. Certo? É. Troca lá com o pé no estourador no fundo, que ele é. Ah, queres que eu troque? É diferente. O teu barulho lá atrás é outro. Ah, ok. Quase parece DSG, Mas ele pisca aqui para fazer a troca. Para a troca, é. Yeah, bacana, meu. Não tinha reparado nisso, agora que eu estava a ver. Começas a entrar ali no red, ele pisca. Troca. Tipo o chamado shift light. Pois. Shift light. Miguel, ok, eu estava a trocar as mudançazinhas normais, a levantar o pé. Tu queres que eu faça a mesma série? A mesma série. Vocês são testemunhas que eu sou um rapaz cuidadoso e esta malta quer é que eu faça a sério, está bem? Isto é para dar calor. Sim, é outra coisa, é? Outra coisa. Mas olha lá, isto sobe ainda bem, claro. Sobe ainda bem. Estes motores são brutais. É. Outra. Isto pode travar mesmo lá ao fim, isto para. Isto
travões é o que me fala. Mas é pá, não estou com vontade de ficar mal disposto. Vocês para aqui os travões do Porsche juntamente com o Mercedes e não sei o quê. É uma mistura que resulta bem. É uma mistura, já. Não, olha lá. Só estou a ajustar e o carro. Não quero imaginar uma sapatada a sério. Era o que estavas a dizer. Isto se calhar trava mais. Qualquer. Trava mais do qualquer. Depois estavas-me a dizer que isto ainda vai levar uns upgrades. Fica no segredo. Fica se calhar para um próximo. Se calhar. Não vamos revelar nada. Para um próximo vídeo, quando o upgrade subir para o número 4. É, para o número 4, é. À volta disso. Quando o upgrade subir para o número 4, a gente volta aqui com a máquina do stance e aço. É assim é o caminho. Está bem que a malta, eu não critico a malta, gosta só de estética. Não, mas se a gente tiver aqui um pozinho, pozinho tem outro gosto. Há muita malta que tem os carros a andar bem, mas depois parecem carros... Também é verdade, eu sou um deles, que até tenho um carro de tampões. Tens tampões, mas o carro... Que até tenho um carro de tampões. Está todo direitinho, mas há mas carros como se diz, aí... Nem tanto ao mar, nem tanto à terra, né? Claro. Exatamente. Malta, ficamos por aqui. Na descrição vou deixar aqui o contacto do homem, já sabem, se quiserem fazer modificações, nível de suspensão, estética, pinturas, mil e uma coisas, mais coisas que fazes, diz-me, publicita-te, rapaz. Faço lá também serviços de mecânica, alterações de turbos, a gente põe lá turbos, faz mais do que eu sabia. É tudo um pouco. Faz tudo um pouco, vou deixar aqui, é o rapaz, homemade, coisas feitas lá na garagem. São as melhores. São feitas com amor, na garagem. Com carinho. Fiquem bem, grande abraço, subscrevam, partilhem e olha, para finalizar, um gajo de segunda. Gajo! Olha, acendeu aqui a luz do pneu. É um pneu que vaza, deve ser o de trás. Bem, malta, vocês ficaram até ao fim para ver o homem do stance. O homem não, o carro do stance com aço a arrancar parado. Podemos? Força. Isto dá para papá, não é? Estavas tu a dizer. Ah. É para papá. Por isso ligaste o controle. É. Faz outro. Melhor desligar o controle. Não, ele corta logo a potência. Ele corta logo a potência. Vamos lá, papá? Mas agora tem que gerir. Agora tem que gerir. Mas fiz como tu disseste. Yeah. Olha lá, meu. Cá que sou demasiado fixe. É? Só de eletrónica. É, só de eletrónica. E downpipe, vá. Downpipe. Eletrónica, downpipe e filtro. É o básico para começar. O pack stock. É o pack stock. Yeah!